nossas características, vocês estão vendo nos nossos vídeos, é a nossa capacidade de se comunicar, né? Por mais que a gente pareça assim super desinibida, fazendo amizade até com uma parede, né, com um poste, tem momentos que muitas vezes a gente não sabe o que fazer, numa apresentação, num trabalho, enfim. Então, nós pedimos para a nossa amiga, desde sempre juntas, Heloísa, nos dar algumas dicas de como falar em público. A gente precisa entender o que é falar bem em público, porque a gente tem também uma expectativa. O que é falar bem? Falar bem em público é você conseguir transmitir a mensagem sem os problemas que todo mundo tem medo de viver, que é ter branco, esquecer ou não se fazer entender, né? Então, quando eu tenho essa eficácia, eu consigo falar o que eu preciso dizer, eu tô falando bem em público. Então, a gente sempre acha que o Mário Sérgio Cortella, que tem o domínio da organização do pensamento, uma pessoa muito intelectualizada, é que sabe falar bem em público, e às vezes não. Quantas vezes a gente viu alguém que estava aí, um vendedor ambulante, que não tem muito encaixe certo das palavras, mas ele é um excelente comunicador. Então, a gente precisa tirar um pouquinho essa expectativa de ser parecido com alguém e achar em si aquilo que funciona. Então a primeira dica é essa, né? É como que a gente se prepara. Então assim, não dá pra negar que o conteúdo é a primeira coisa que você tem que ter. Então vamos supor que alguém encomenda um assunto pra você. Aí você fala, não, deixa que eu falo, e você não entende, vai te dar muito mais insegurança, você pode ir atrás. Mas pode ser um desafio pra você. Mas vai te dar insegurança, você vai precisar de tempo, você precisa treinar. Então, pro preparo, precisa do conteúdo, né, do pesquisar coisas relevantes, não falar só aquilo de sempre, não ser uma coisa só de senso comum, porque aí isso te dá um passo a mais ali. O pessoal vai te admirar e falar, nossa, ela sabe o que ela tá falando. E a questão também de você ter um repertório, uma linguagem, um vocabulário adequado para onde você tá. Inclusive, você ser muito rebuscado, e falar com quem não te entende também não tem nada de bom comunicador. Então, a primeira dica é se preparar de acordo com o lugar que você vai. Agora, uma segunda dica que eu acho muito importante, para mim faz toda a diferença quando eu admiro um comunicador, é a conexão que a pessoa consegue fazer com o público dela. Dentro da gente, a gente tem uma vontade de agradar enorme. É verdade. E a gente não vai agradar a todo mundo. Não vai. Nunca. O seu jeito é o seu jeito. Agora, eu não posso já também que eu não vou agradar ninguém. Então as pessoas que são apavoradas, elas acham que elas não vão agradar ninguém. Então a conexão depende assim de você. Lógico, você não pode ser uma pessoa que exala julgamentos e preconceitos e coisas. Tem que ser uma pessoa que sabe mediar as coisas, né? Olhar no olho é fundamental. Eu tô olhando pra ele, eu tô assim, ó. Agora, quando a gente tá conversando... Então a gente tem que chegar na pessoa primeiro. A gente dá o primeiro passo. Quem tá falando é que tá chegando. Aí tem uma frase que fala assim: todo comportamento transmite uma mensagem mais do que a palavra que você tá dizendo. Que às vezes você tá falando de um jeito, mas a sua expressão é outra, né? Corporal, né? Quando a gente cria uma máscara que não é de verdade, a conexão não existe de verdade. A conexão vai existir aquilo que você não diz. Aí você fala, não sei porque eu gosto naquele salão de cabeleireiro, ou eu gosto de ir naquela loja comprar, tem três lojas de brinco. Eu gosto dessa, por quê? Que cria conexão. E isso também é a habilidade de falar em público, porque todo mundo acha que é só palestra, é só público grande. E não é. E a terceira dica, última dica que eu deixo, é a questão do entusiasmo, que é aí que mora a coisa de deixar aquela lembrança daquela pessoa quando você vai embora. Por que você gostou daquela pessoa? Aquela pessoa está com entusiasmo no que ela está fazendo, falando, e aí volta aquela frase. Todo comportamento transmite uma mensagem. Se você está falando uma coisa séria, verdadeira, que faz diferença, mas sem entusiasmo, ele vai entender, mas não vai guardar. E o que você quer quando você se comunica? Que a pessoa nunca mais esqueça daquilo, entendeu? Então, entusiasmo é você fazer aquilo com a tua verdade. E não tem erro, gente. Ó, se prepara, se conecta e faz com entusiasmo, você fala bem. Então, é o seguinte. E se trava na hora, o que acontece? Ah, bom, mas aí pode acontecer, né? Ou por falta de experiência, ou por não confiar em si, ou por não ter se preparado. Então, quando é falta de experiência, você tem que dar cara a tapa, fazer várias vezes, se você quer chegar num nível maior. Você tá aqui hoje, você quer chegar lá. Você tem que fazer a mesma coisa? Não. Fazer várias vezes até... Aí você automaticamente vai gerar confiança. Aí, agora, a questão de você não ter se preparado... Existem pessoas que não têm, existem pessoas que têm a habilidade de dar uma sabiada. Daí dá uma volta,
porque já sabe o que tem pra dizer. Deu branco, você abre o jogo com o público. Se o estilo, que geralmente, por exemplo, a Flávia é mais na brincadeira e na alegria, usa isso a teu favor, né? Você fala, gente, ela me deu um branco aqui, peraí, o que eu tava falando mesmo? O pessoal vai rir e vai falar, você tá falando tal coisa. Aí você volta. A pessoa tem branco sempre, pega o papel aqui, ó, minha colinha aqui. Não tem branco sempre, mas eu ponho, eu não fico confiando só na memória. Quando eu me conheço, eu me preparo muito melhor. A gente tem várias maneiras de reter informação, auditiva, visual e sinestésica. Cada um tem a sua linguagem mais forte, mas todos temos as três. O palestrante ou o comunicador que junta essas três linguagens numa fala só, ele ganha qualquer pessoa. Porque ele tem consciência de que ele está querendo se conectar com aquela pessoa. Ele não está querendo só egoisticamente falar uma coisa. Eu quero dizer isso que eu sei. Não, eu quero falar com você. É diferente. As três dicas. Primeiro, você se preparar, saber o que, que funciona com você, se preparar direitinho. Ter domínio do conteúdo, se preparar, não deixar ter branco, o que te atrapalha, o que não atrapalha, se prepara. Segundo, é criar conexão com o público. Como que você vai fazer isso? Além de conhecer o teu público, o que, que você pode fazer para resgatar essa troca? E por último, e não menos importante, ter entusiasmo no que você fala, ter certeza do que você está falando, porque o comportamento transmite uma mensagem. Quem são bons comunicadores para você? Nossa, tem muita gente. Se eu tivesse a habilidade do Padre Fábio de Melo de fazer as colocações dele, eu não estou falando independente de religião, eu acho que ele tem uma inteligência comunicativa sem igual. Eu acho o Marcelo Cortella, eu já assisti 3 palestras ao vivo dele, eu fico encantada toda vez, mas o que me encanta nele é a vastidão de conhecimento. Nossa, cara, isso, gente, ele é fantástico. E ele não precisa escrever nada, não precisa de um slide, não precisa de nada. Ele fala sobre qualquer assunto, puxando filosofia. E ele te conquista, você não quer nem olhar pro lado. Exatamente. Né? E ele traz histórias de vida, ele traz histórias do dia a dia, não tem só erudição e tudo mais. Essas pessoas me conquistam mais também. Eu trouxe um livro aqui, 2 livros para indicar. Um chama Comunicador Fora de Série, Como Se Tornar um Comunicador Fora de Série. Ele é bem receitinha, mas ele tem todos os componentes daquele básico para você pensar numa palestra, para você falar com as pessoas. E esse aqui eu não terminei de ler, mas é o TED Talks, o guia oficial do TED para falar em público. Por quê? O TED é uma instituição para as pessoas transmitirem as suas experiências. Eu tenho uma coisa para falar. Às vezes, eu já fizemos um curso de comunicação com a Evelyn. Verdade. Eu fiz uma vez workshop, convidei as amigas e a Flávia foi minha assistente. Estou à disposição, inclusive, viu, gente? Vale muito a pena. Que bom, que eu adoro essa área. Eu estou desde o início da minha carreira, assim, desde sempre trabalhei com essa área. Porque sempre me convidaram e eu estudei bastante. Gostaram, meninas? Eu amei, gente. Vamos embora, então? Vamos. 3, 2, 1. Tchau! Gente, hoje o beijo da fã vai pra Sônia, que puxa o marido e faz ele assistir o nosso vídeo enquanto ela tá lavando louça. Beijo, Sônia! Continua se inscrevendo, convida o pessoal e curtindo e compartilhando os nossos vídeos. E dá umas ideias, o que você gosta de ouvir? Sônia, faz um almocinho aí com a gente. A gente faz uma live na sua casa. Faz uma live. Isso, Sônia. Chama a Amanda, se puder. Tudo bom? Tchau, beijo.